que eu tô fazendo na minha vida, meu Deus. Gastando meu dinheiro com empada. O menino libera que hora aí? 3h15. Vamos ajudar o trabalhador comprando empadinha? O senhor, 1 é 4, 2 é 7, 3 é 10. Escolha a sua aí. Deixa eu ajudar hoje, me dê uma bandejinha dessa aí. Vai querer a bandeja, né? Aqui tem 5, mas faça 15 pra tu. Pronto, beleza, vai ser no Pix, passa seu Pix. CPF. Olha só quem tá aí, rapaz, o rei da empada. Tu deixou de comprar tua motinha pra tá ficando vendendo empada aí na frente da escola, rapaz. Ei, arrumasse, viu? Maldito foi o dia que eu fui te escutar. Gastei meu dinheiro todinho com empada. Enquanto aquele cara ali, ó, comprou a moto. E eu tô aqui arrastando o pé. Isso é uma vergonha pra mim, ó. Tá com vergonha de quê, porra? Vergonha tu dever e não pagar. Comprar a moto financiada e o banco tomar. Tu planta hoje pra colher amanhã. Como é que tu quer ficar rico desse jeito? Quer morrer pobre, é, porra? Ei, meu amigo, parabéns aí pelas empadas, viu? Todo mundo gostou e passa aí de novo amanhã, que a galera vai comprar. Tá beleza? Viu? Valeu! Todas vendidas. Eu acho que isso vai dar certo, viu? O primeiro passo pode parecer pequeno, mas é ele que muda a caminhada. Esse moleque tem futuro.